Surpreendente, não, acho muito giro fazerem as coreografias enquanto cantam, porque é quase como de repente entrássemos num musical. Eu gostei muito. Vou passar aqui a palavra ao Manel. Eu achei isto interessante. Tenho pena de não ter visto uma coisa mais. Como é que eu hei de pôr isto? Mais jazzy, mais com os naipes mais marcados, a gente a ver a intervenção dos baixos e dos outros registros de vozes em diálogo, em cantarem de vários níveis, para a gente, uma coisa mais jazz. Mas eu acho que o trabalho deles é fantástico. Muitos parabéns. Acho que vocês são ultra divertidos, gostei de ver. Enchem o palco, literalmente, não é? Este programa é para grupos como o vosso, chegarem aqui e mostrar. Vamos votar. O que achas? Podes votar já, já estás inspirado. Então eu vai ser... Sim. Sim. O meu voto é sim! Obrigado. Muito obrigada. Agora podem sair todos ao mundo. Ah não, saem por ordem. Isto vai demorar. Se gostou deste vídeo e quer ver muitos mais, subscreva já o novo canal oficial do Got Talent Portugal no YouTube.